Se você fizer o que eles gostam, eles batem palmas. Se fizer o que você não gosta, eles vão tacar pedra. Deixa eu te explicar uma coisa. As pessoas sempre vão tacar pedra. Elas só vão bater palma depois que acabar a pedra. Nem é palma. É isso aqui, ó. Ó, que é isso, não? Limpando o pó da pedra. Ou seja, não caia nesse golpe de ficar agradando as pessoas. Se você identifica esse primeiro pecado digital, que é a necessidade de aprovação, você não consegue acionar algo que todo mundo aqui tem que ter. Autoralidade. O que é autoralidade? Autoralidade é ênfase. É o seu jeitinho. Lá na minha terra a gente fala sua catinguinha, seu cheirinho, seu jeitinho. Eu lembro que alguém falou assim pra mim, numa operadora telefônica que eu trabalhei: você, pra falar para todo mundo, você vai ter que tirar esse sotaque seu de Goiânia. Eu fiquei pensando, será? Eu até comecei a forçar a falar diferente. É engraçado. Hoje eu sou imitado por vários humoristas e a única forma que eles conseguem me imitar é pelo meu sotaque.